A surpresa do dia de ação de graças da vovó Ursinha. Oi, coração valente. Como vai a colheita? Ótima, ursinho do meu coração. A nossa colheita de ação de graças está embalada e pronta para ser transportada para a terra do carinho. E a Mar de Rosas e o Tudo Azul? Eu vou levar eles. É, ursinho do meu coração. Ah, estão aí. Temos que voltar para a terra do carinho. Não queremos perder a chegada da vovó ursinha. Nem das tortas de maçãs felizes. Tudo pronto? Lá vamos nós. Até logo, coração valente. Oi, ursinha da partilha. Aonde você vai? À terra, ajudar um garoto chamado Tony. Boa sorte. Tente não demorar, porque a vovó ursinha já está chegando. Tá bom. Eu mal posso esperar. Tchau. Até logo. Que cidade linda! É bom ver que todos estão se preparando para comemorar o Dia de Ação de Graças. O Tony deve estar em algum lugar por aqui. Vamos, pessoal! Peguem de graça as tortas de maçãs rabugentas do Dia de Ação de Graças. Elas são irresistíveis! Torta de maçãs rabugentas? O cheiro, com certeza, é irresistível. Eu acho que eu vou provar uma. Mas só depois de ajudar o Tony. As minhas tortas não vão só transformar esta cidade feliz numa cidade rabugenta, mas como também vou me livrar de uns ursinhos carinhosos. E nisso, até o grande e poderoso coração gelado tem falhado. Eu vou preparar uma coisa muito especial só pra eles. Olá! Tortas grátis pro Dia de Ação de Graças? Ora, que gesto maravilhoso, senhor! São Azedo, o senhor nunca provou uma torta assim antes, senhor prefeito. Essa torta é horrível! Tudo é horrível! Saiam da frente, saiam! Eu sabia que ia gostar, senhor prefeito. Oi, Tony. Um ursinho carinhoso. Ursinha da partilha. Achei que ia precisar de ajuda. Puxa, eu preciso. O prefeito me escolheu para fazer um discurso no parque hoje sobre o significado do Dia de Ação de Graças. É minha época preferida do ano, mas... Bom, eu não sei expressar meus sentimentos em palavras. Bom, vamos conversar sobre o Dia de Ação de Graças e talvez isso ajude. Quando você pensa nesse dia, o que vem à cabeça? As lindas cores de outono ou o calor da família e dos amigos se reunindo? Coração grandão! Ah, olá, ursinho do meu coração! Oi! O caso é o seguinte, pessoal. Tudo tem que estar perfeito até a hora da vovó ursinha chegar. Tudo lindo, limpinho e tranquilo. Do jeito que ela gosta. Aí ela pode dormir na velha cama de metal dela, balançar na velha cadeira de balanço dela e também... Ei, mas que barulho é esse? Estamos sendo invadidos e é verdade. Oi, crianças. Vovó Ursinha? Vovó Ursinha! Vovó Ursinha! Oi, meus queridos. É a sua nuvem motoneta, vovó Ursinha? É, sim.
Depois eu dou uma volta com vocês. Oba! Legal! Isso mesmo! É! Que tal mostrar o quarto à vovó ursinha? Tá bom. Toma minha bolsa. Eu disse a todo mundo pra não botar música alta. Desculpe, vovó ursinha. Puxa, olha só como ela dança. Uhul! Vem, turma, vamos dançar. Coração grandão, zangadinho. Parem! Ora, ursinho do meu coração, não seja ranzinza. Relaxa e divirta-se. Mas, vovó, é... Só é velho quem se acha velho, sabia? E eu me sinto ótima. Mas a vovó ursinha que eu conheço é tranquila e gosta muito de cochilar e balançar na cadeira de balanço. Ela nunca agiu desse jeito. Obrigado por tentar me ajudar. Mas eu ainda não consigo expressar o que sinto sobre o Dia de Ação de Graças. Não desiste, Tony. Você acha um jeito. Minha nossa! Aonde ele vai com tanta pressa? E pra onde foi todo mundo? Dá licença, Dona Smith. Pra onde foi todo mundo? Foram todos pra casa, ouviu? Puxa vida! Ei, Sr. Armstrong! O que que houve? Cadê todo mundo? Vai embora! Eu quero ficar sozinho! Mas e o festival do Dia de Ação de Graças? O senhor não liga? Eu não ligo pra nada e muito menos pra ninguém. Tá acontecendo alguma coisa muito estranha. Olha lá! É o prefeito! Senhor prefeito! Senhor prefeito! O que você quer? O que que houve? Todos estavam prontos pro Dia de Ação de Graças e aí de repente... Eu cancelei tudo! Mas por quê? Porque ninguém na cidade... quer comemorar coisa alguma. Agora vai embora. Cancelou o Dia de Ação de Graças? Não se preocupe, Tony. Vamos até o fundo disso com a ajuda dos ursinhos carinhosos. Eu vou mandar um sinal para a Terra do Carinho. É tarde demais para ajudar a cidade. Todos foram para casa tão rabugentos e infelizes quanto as minhas tortas de maçãs rabugentas. Puxa, vovó ursinha dança muito e é verdade. Essa não é a nossa vovó ursinha. A vovó ursinha que eu conheço e adoro não dançaria essa música. Ela não tá dançando, ela tá tocando. Vovó ursinha, por que você mudou? Não mudei, ursinho do meu coração. Eu apenas resolvi me divertir. Só isso. Mas eu gostava da vovó ursinha antiga. Meu querido, eu ainda sou vovó ursinha antiga por dentro. Um pouco mais vigorosa. Olha, pessoal. Um alerta de ursinho carinhoso. A ursinha da partilha deve precisar de ajuda. Bom, vamos lá embaixo. Não, vovó ursinha. Fique aqui. Quer dizer... Nunca se sabe o que pode acontecer lá embaixo e... Tudo bem, ursinho do meu coração. Mar de rosas, tudo azul e eu vamos ficar e preparar uns... pastéis. Pastéis? E as tortas das maçãs felizes? Ah, qual é, seu ranzinza? Coração valente? O que está fazendo aqui? Nós vimos o alerta do ursinho carinhoso, então viemos logo. A cidade está deserta? Todos se trancaram em casa. Estão mais zangados do que... você sabe quem. Cadê a partilha? Não sei. Vamos nos separar e procurá-la. Tá, nos vemos aqui. Essa torta de maçã rabugenta é tão rabugenta que vai fazer até os ursinhos carinhosos deixarem de dar carinho. Uma fatiazinha aqui, outra fatiazinha ali. Será irresistível.
Os outros já deviam ter voltado. O que é isso? O cheiro está incrível. Olha o ursinho do meu coração. Hã? Vão embora! Ursinho do meu coração? Olha! Coração valente? Mas o que é com eles? Eu não sei. É como se estivessem com algum encanto nefasto. Isso mesmo, ursinha da partilha. E logo, logo, o mundo todo estará assim. E aí não terá ação de graças, não terá carinho e não terá família de ursinhos carinhosos. São pastéis, vovó ursinha? Não, tudo azul. É pão de gergelim. Estou ficando preocupada. A gente devia ver porque estão demorando. E levar uma delícia para eles. Boa ideia, pequenina. Eu tenho uma coisinha aqui. Torta de maçã feliz? É! Agora arrumem tudo que já estamos indo. Espero que não estejam com problemas. Eu aposto que quem fez isso também impediu que a cidade fosse carinhosa. Certo de novo. E depois que provarem a minha torta de maçã rabugenta, você e sua amiga peluda também vão ficar rabugentos demais para ligarem para isso. Ursinha da partilha? Ursinha da partilha? Vovó ursinha! Vovó ursinha? Você é a única que pode estragar o meu plano de destruir o dia de ação de graças. Mas eu não vou te dar essa chance. Foi divertido, vovó. Partilha, qual é o problema? Puxa, vejo que a coisa está pior do que eu pensava. A cidade toda está assim, rabugenta e infeliz. O que podemos fazer? Mar de rosas, tudo azul, pare! O que foi, vovó ursinha? Essa torta... Era o que eu estava pensando. É uma torta de maçã rabugenta. Se mar de rosas e tudo azul derem uma mordida, vão ficar como os outros. Só existe um homem azedo o bastante para fazer uma torta assim. O San Azedo. San Azedo, o homem torta? É claro! O que vamos fazer? Temos que enfrentar tortas com tortas. Uma briga de tortas, vovó ursinha? Que legal! Ainda não, Tudo Azul. Se tem uma coisa que pode quebrar o encanto da torta de maçã rabugenta do San Azedo, é a torta de maçã feliz. Torta de maçã feliz? É a única coisa que pode me impedir. Mas eu estou pronto para você dessa vez, vovó ursinha. Tudo bem, ursinho do meu coração. Vamos lá, querido. Abra a boca. Tá dando certo, vovó ursinha. Tá dando certo. Isso mesmo, querido. Pronto. Hã? É o San Azedo. Rápido, atrás dele. É, vovó ursinha. Com você e suas irritantes tortas fora do caminho, nada vai me impedir de deixar o mundo todo rabugento e destruir o dia de ação de graças. Você não vai se dar bem nessa, San Azedo. Ah, vou sim. Ah, não vai não. Segura, pessoal! Ursinha da partilha, me espera! Olha ele ali! Segurem-se! Os filhotes se soltaram! O quê? Que divertido! Mar de rosas, tudo azul, voltem!
pegamos ele. Ah, não! Sem saída. Poxa, foi divertido. Podemos ir de novo? Saia, vovó ursinha, e veja minha fábrica de tortas de maçãs rabugentas. A única coisa que eu quero ver é você atrás das grades, Sanazedo. Você é muito boazinha, vovó ursinha. Talvez uma torta de maçãs rabugentas melhore a sua atitude. Mas isso é horrível. Eu posso fazer tortas aqui para todos no mundo ficarem péssimos e rabugentos. E vou destruir o Dia de Ação de Graças para sempre. Ah, o seu plano malvado não vai dar certo, seu bobo azedo. Não enquanto eu fizer as minhas tortas de maçãs felizes. Ou essas tortinhas de maçãs felizes. Tome isto. Hã? Você é ardilosa, vovó ursinha, mas eu sou mais ainda. Minha nossa! E agora, a minha pizza de resistência. Saindo uma torta de luxo da vovó ursinha. Parado aí, seu azedo! Você fez a sua última torta. Hã? É o que pensa, ursinha da partilha. 4, 3, 2, 1. Carinho! Oh, não! Esse jogo é para dois. Toma isso, ursinha da partilha. Cuidado! Ai, pelo amor de Deus! Vovó Ursinha! Vovó Ursinha! Temos que salvar a vovó Ursinha! Eu sei, Mar de Rosas. É! Eu acho que eu já sei como. E agora? Vamos ver. Eu achei! Ei, Sanazedo! Vai pagar por isso, vovó ursinha. Todo mundo, boca fechada e vamos disparar. 3, 2, 1, fogo! Ué, o que está acontecendo? Mar de Rosas? Tudo azul? Fogo! Ursinha da partilha, cadê a vovó ursinha? Ela está bem? Ursinho do meu coração! Agora chega, Sanazedo! Toma isto! Agora, quatro partes de doçura, uma dose extra de amor. E aí, Sanazedo? O que achou da minha torta de maçã feliz? Ah, tira isso de mim! Ai. Eu não gosto de ser bonzinho! Eu não gosto de ser legal! É, parece que o Sanazedo não vai preparar planos malvados por um bom tempo. Nossa, você foi incrível, vovó ursinha. Eu não sabia que era capaz. Ah, então não se importa se eu agir de modo diferente de vez em quando, né? Ursinho do meu coração. Desculpe, vovó ursinha. Eu estava acostumado com seu jeito antigo. Bom, agora que sabe que não importa a maneira como eu ajo, eu agora vou sempre amar e dar carinho a todos vocês. Podemos mudar, ursinho do meu coração.
Mas o que nunca muda é o amor e o carinho que os membros das famílias sentem uns pelos outros. É isso! O Dia de Ação de Graças é isso! E se não fizermos alguma coisa logo, o Dia de Ação de Graças vai acabar antes de começar. Vovó Ursinha, dá pra usar a máquina do San Azedo pra fazer tortas de maçãs felizes pra cidade voltar ao que era? Não sei, acho que não temos tempo. Então isso é com o Tony. Você é a única esperança. Eu? Como? Eu te explico no caminho. Tudo bem, Tony. Hora de compartilhar o significado do Dia de Ação de Graças com todo mundo. Eu vou tentar. O Dia de Ação de Graças não são as lindas cores do outono. E não a dádiva de ter muito. Nem a comida e os risos. Não é só a família e os amigos se reunirem. O Dia de Ação de Graças é partilhar. Partilhar os sentimentos de amor e felicidade com todos à nossa volta. Mas, acima de tudo, o Dia de Ação de Graças é o momento de agradecer por podermos partilhar o carinho no mundo de hoje. Foi maravilhoso, Tony. Eu sabia.